São 2 da manhã, tá vendo aqui? 2:02 da madrugada. Todo mundo dormindo. Chegamos aqui na casa, o galo tá dormindo, todo mundo. Vamos acordar o povo, tá aqui, não pode dormir ninguém. Já avisei que vai dar merda isso. Vamos acordar ele com som de muriçoca. Botar essa bichinha pra cá. Chega! É tão bom esse som. Eu queria saber como é que as muriçocas no escuro, elas acham o ouvido da gente. Não, isso é umas derrotas. E a muriçoca, soca, soca, soca. Acorda, preguicinha. Mata uma desgraça dessa, uma hora dessa, velho. Aquela miséria correu pra onde, hein, rapaz? E vamos agora acordar Biró. Bolinha. Uma acordadinha. Olha. Vamos subir aqui, ó. Biró tá aqui, ó. Tá nessa parte de cima aqui, ó. Tá vendo? Nós acordar Biró com a muriçoca. O galinho de capim para dar coça. E o elemento surpresa, ovo, que é proteína, para dar o grau para ele ficar chocado. Você destruiu o meu ovo! Eita, que é isso aqui, homem? Uma muriçoca, olha. Um tapa na gostosa. Só o tempo pela puta, rapaz. Isso dá uma desgraçada. Enfia ele no inferno. Pô, que muriçoca, Biró. Esse da fé. Rapaz, vamos arrumar. Desgraçado, esse da fé. Oi, Fernanda! Eu tava todinho, rapaz, de novo, rapaz. Filho da as costas loucas, rapaz. Desgraçado, rapaz. Me para, filha da peste. Me para, Satanás. Vem cá. Uma bichinha no cara todinho de ovo, rapaz. Vai, então, cara.
Vem cansar com essa besta fera, viu? Aí pega e vai passar na peste com tábua desse jeito. Essa é minha roupa, rapaz. Feliz, Satanás, rapaz. Besta fera do inferno. Até meu vídeo encheu de bobanca de ovo, rapaz. O inferno, besta cigana do rato. Vem e bota com Satanás, essa peste. Onde é que ela se lembra de Satanás aqui, dessa peste? Essa molesta. Oxi. Mas não. Me pega, Satanás. Moção da besta fera. Viu? Filho da peste. Viu? Desgraçado dos infernos. Viu?